Jesus, desde que eu te encontrei, confesso que me apaixonei. Nenhum segundo eu quero mais viver sem ti, Senhor, pois muito tempo já perdi longe do teu amor. E agora conto as horas para poder te encontrar. Eu descobri que ao teu lado é o meu lugar. Ah, e agora... É com essa cara lavadinha, sem maquiagem alguma, que eu dou início ao nosso vlog de hoje. A gente saindo daqui a pouquinho, às 6h30, sai a van lá da pracinha da igreja pro santuário de Santa Rita de Cássia, lá em Lunardelli. E eu vou levar vocês comigo, tá bom? Então, um beijinho até daqui a pouquinho e fui! Agora sim, tudo pronto pra ir. Eu tô indo, a coisinha chegou, tá bom? Tamo junto. Beijão, até daqui a pouco. Galera, a gente fez uma parada aqui num posto. E olha essa vista que linda. Mas a gente já tá indo, tá bom? Beijinho, até daqui a pouco. A próxima parada é no Nordeste. Algo melhor. Deus preparou pra mim. Algo maior. Oi, oi, gente. A gente já chegou aqui no santuário. Estamos só esperando, ó. Ali tem uma gruta. Aí eu tô levando rodinha com a Santa Rita junto com o meu neném, né, Vi? Daqui a um pouquinho já mostro mais pra vocês, tá bom? Beijo! A cada dia uma chance me das para colher no meu hoje tua paz, pra construir no presente um amanhã. Semeias em mim, um eterno instante, um agora sem fim, um amor que não passa e nele também não passarei. Asas pra voar, sonhos pra conquistar, uma vontade imensa de estar aqui contigo. Não sei onde chegar e nem por onde, mas posso confiar em ti. Eu posso confiar, eu posso ir além do céu. Posso ir além dos meus planos, das minhas vontades. Eu posso ir além do céu. Com Deus eu vou. Quem será a voz da minha canção quando eu não mais consigo cantar? Quem será a luz da minha escuridão quando não mais consigo enxergar? Quem será a força e o vigor quando não mais consigo caminhar? O amor de Deus tudo vencerá, tudo fará. Ele vencerá. Dos milagres, eu nem falei direito. Porque, gente, é muito lindo lá, tem muita coisa, então você fica perdido nas coisas, né, filho? Bem bonito. Muito lindo. Tipo, as paredes são todas forradas de foto, é a coisa mais linda do mundo, até o teto, é muito legal.
Bem legal, bem legal. A gente vai... Sala dos Milagres, porque tem um monte de milagre mesmo. Você chega lá, você vê um monte. Nossa, é muito lindo, muito lindo. É bonito. A gruta também, gente, é muito gostoso. Assim, aqui é muito rápido, ela é bem pequenininha. Só tem a imagem de Santa Rita. Só que, gente, é muito gostoso entrar lá dentro, né? Tem a água que jorra assim nos pés da Santa. É muito legal, muito legal. Você gostou? Bem bonito, bem bonito. Daqui a pouquinho eu mostro mais pra vocês, tá bom? A gente só vai comer e já vai com os fotos. Beijo. Na rua, de repente tu para com uma pracinha e tchau, tchau. Uma Santa Rita tamanho gigante, Jesus. Você gostou, amor? Olha a Santa Rita. Gente, olha que enorme. E aí, galerinha do Churros, então. Eu dei a sumida porque eu aproveitei a oportunidade pra visitar uns parentes nossos. Tô aqui com o Paulinho. E ó, olha, pega no flagra. Dona Vilma comenta. Dá beijo pra galera do Churros. Manda beijo pra galera do Churros. Vai pro YouTube. Vai pro YouTube. Hein? Eu vou postar no meu vlog. Ah, não. Comendo a mãe. Cadê a tia Graci? Tia! Espera aí que eu vou descontar nela. Você postou uma foto minha zoada, né? Mas tá, eu tô comendo. Agora eu criei um canal no YouTube, você vai parar, ó, comendo. Você não tava comendo. Mas eu tava comendo. Dá beijo pra galera do Churros. Dá licença. Beijo, quando tchau. Você não é a única que tem. Ó, o Murilo também tá aqui, ó. Quer aparecer. Mas então é isso, galera. Por isso que eu tô meio assumida aqui. Mas daqui a pouquinho eu volto lá pro santuário pra gente gravar mais, tá? Beijo! Quero corresponder com a oferta do meu viver ao apelo de Deus. Galerinha, a gente tá aqui de frente com o monumento que tem aqui no santuário. É aqui, fala um pouco sobre o milagre da Rosa que teve de Santa Rita. E olha que linda a imagem. É a prima de Santa Rita, é a Santa Rita. Ela pediu uma rosa pra prima dela e pra fazer seu último desejo, um dos últimos desejos de Santa Rita, a prima dela atendeu o pedido. Lindo, né? Olha aqui em cima. Nos momentos finais de sua vida, Rita recebe a visita de uma prima, a qual lhe faz um pedido, que fosse buscar uma rosa em seu antigo jardim. A parenta, achando que Rita estivesse delirando, não quis negar aquele que poderia ser seu último desejo. O inverno era extremamente rigoroso, tornando impossível a existência de uma rosa. Ao adentrar no jardim, com o espanto e admiração, viu uma rosa de beleza sem igual. Colheu a flor e foi levá-la a Rita. Esse monumento relata a entrega da rosa Santa Rita. Ah, lá tem duas rosinhas, ó. Pra coisar. Que lindas. Quanto mais eu busco a ti, percebo que te quero mais. Desde o dia em que eu encontrei, a minha vida mudou. Tudo que eu quero é habitar em ti, Senhor, e me perder em teu amor, mesmo sem ter nada pra te dar. Disponho a ti tudo o que tenho e o que sou. E aí, galera?
historinha sentinela. Nosso dia tá chegando ao fim, daqui a pouquinho a gente tem que ir embora. E agora a gente perdeu as velhas, né, mano? Cadê as onde véia? É que as velhas foi? Hum? Onde é que as velhas se meteu? Foi que não sítio. Tá em lugar nenhum. Não tem sítio. Torre? E aí fica como? Como é que fica pra avisar o Ciote? Não avisa, né, Brasil? Ó, escolheu meu mozinho. Vocês gostaram? Ó, meu zóio é azul. Só no sonho dele. O meu que é azul. Tá vendo? Mas é isso aí, galerinha. Se tiver mais alguma coisa que eu mostro pra vocês. Mas esse foi o nosso dia de hoje. A viagem foi, ó, super legal. Gostosa. Aqui é um lugar muito legal, né, amor? Muito legal. Bonito. Tem pouca gente. A igreja, dá um 360. A igreja também em reforma ainda. Isso aqui vai crescer muito ainda. Hoje não, obrigada. Não, obrigado, viu? É tipo São Miguel Arcanjo, sabe? Santuário lá de Bandeirantes. Só que tá em reforma aqui ainda. Aí aumentou, tipo, a igreja aumentou metade. Tipo, tinha só metade da igreja e construiu mais metade. Que ela era pequenininha, só que tá atraindo bastante fiéis, né, amor? Hoje tem pouco movimento, ó. Pode ver que não tem tanta gente. Que hoje não é porque é dia 22, sabe? Dia 22, geralmente só que lota, pelo que minha tia tava me falando. Que é tipo lá São Miguel Arcanjo. São Miguel Arcanjo, dia 29, lota aquele santuário aqui também. Só que é bem gostoso. De manhã tinha bastante mais gente. Bastante gente. Tava bem legal. Tem até um camelôzinho ali atrás ali, ó. Não. Pra você comprar o santinho que você quer. As coisinhas lá, tudo. Não sei se deu pra ver aí, mas tem um camelôzinho. As coisinhas são bem baratinhas, lembrancinhas pra você trazer pros seus amiguinhos, né? Ah, o óculos aqui nós comprou ali. No camelô. Tá achando que aqui é desgripe, filha? Não, no camelô mesmo. Mas é isso aí, gente. Daqui a pouquinho a gente volta pra falar um pouquinho mais com vocês, tá bom? Tchau, tchau. Beijo. Sua força me leva onde eu não posso ir. Eu tô de malas prontas pra seguir o meu Senhor. Vou ao fim do mundo se preciso for. Sou capaz de tudo pra servir e amá-lo, porque ele é meu Senhor. Gente, eu cheguei tão cansada ontem que nem deu tempo de finalizar o vlog. Por isso que eu estou já com essa roupa, já é outro dia. Agora já é segunda, eu gravei esse vídeo no domingo. Mas o vlog foi esse, eu espero do fundo do meu coração que vocês tenham gostado de ir pro Lunardelli comigo, de conhecer esse lugar tão lindo, gente, é muito lindo mesmo. Eu não gravei tanta coisa assim, mas é porque eu também queria aproveitar a missa, queria aproveitar a adoração do Santíssimo. Então, mas eu espero que vocês tenham gostado muito desse pouco que eu passei pra vocês. E não se esqueçam do nosso sorteio desses três lindos chaveiros confeccionados pela Mábia, que vai ser feito quinta-feira, dia 15, ou seja, na próxima quinta-feira. E vai ser no meu Instagram e no meu Facebook. A gente tá procurando fazer uma live, então não sei se vai dar certo ou se eu vou ter que postar em vídeo mesmo lá nas minhas redes sociais. O horário é só vocês ficarem ligadinhos nas minhas redes sociais, que eu vou estar postando lá o horário que vai ser o sorteio e divulgando antes de quinta-feira que vem. Belezinha? O vídeo vai ficando por aqui e eu também espero muito que vocês tenham gostado de ir comigo pra Lunardelli. E esse é o primeiro de muitos vlogs que vão vir aqui pro canal, tá bom? Um beijo, paz e fogo e fui! Sinta a brisa leve do Espírito. Sinta a brisa leve do Espírito.